Fala, moçada bonita aqui do ED Tutoriais. Acordeon forró tudo. Você vai entender o porquê. Bom, temos aqui, ó, loop 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos lá. Arrastar um para aqui para dentro, que já você vai ver a diferença logo de cara. Vai vir com o knob grave, knob agudo, knob de compressão, né? E o reverb. O reverb é exatamente, gente, para quem toca ao vivo. De repente já quer colocar ali e já mexer ali, entendeu? Então é legal, é bem interessante. Três oitavas preenchidas com isso aqui que eu falei. Maiores, menores, sétima, tá? Aqui temos as maiores e as menores. Beleza? Sabendo disso aqui, maior, menor, passou para 3, pro loop 3. 4. Maior, menor e sétima. Beleza? E olha, gente, eu vou abrir aqui só para você ver rapidinho. Aqui o loop 1, e olha só que viagem. Eu gravando aqui rapidinho, né? Como eu gosto de gravar as paradas antes, olha só. Aí ficou. Puxa! Só pra desce, eu tô gravando um piseiro só pra desce. Eu tô gravando um piseiro só pra desce. É de tutoriais, tá gravando só pra desce. Eu tô gravando um piseiro só pra desce. Eu tô gravando um piseiro só pra desce. É de tutoriais, tá gravando. Cara, eu gosto de testar os negócios. Eu jogo dentro da Mix, tento. Tá top, tá top. Gente, para adquirir, você tá ligado, já falei aí, né? É só ir lá no www.adetutoriais.com.br e adquirir essa parada. É nóis. Fui!